Olha, traz. Ai! Traz, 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 traz. Olha a panela, ó. Olha, tirando na panela, depois vai pra panela. Ó. Olha essa daqui, ó. Tirou quase nada. E essa? Deixa eu ver. Tirou só um. E essa? Tá tirando. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui é a minha indrusta que eu faço. Se chama indrusta, porque eu não tenho delas. Aí é a indrusta aqui. Né? Eita.